Chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Hello? E aí, galera, beleza? Obrigado a você que assistiu esse vídeo até o final. Desculpa os erros, eu fiz rapidão aqui só pra sair logo esse vídeo. É, como vocês viram, a sanfona é um instrumento que dá pra fazer bastante coisa com ela, né? E se você gostou desse vídeo, se inscreve no meu canal, vou deixar o link na descrição. E tamo junto, é nóis, vai chover, mas tamo aí, tamo fazendo o vídeo essas horas. Tamo junto, obrigado, valeu, é nóis. Desculpa os erros, tá? Eu fiz rapidão aqui só pra sair logo esse vídeo. E como vocês podem ver... E aí, galera, beleza? E aí, galera, beleza?